Fala aí pessoal, beleza? Bem-vindos a mais um vídeo, guys. Estou no começo do vídeo para avisar vocês. É nova promoção aí que tá saindo aí no canal. Para quem utilizar o código amigo aqui depositando qualquer valor, vai estar aí ganhando uma Alpe Ateris aí de R$15, beleza? São 200 disponíveis aí de hoje, dia 18 até o dia 30. E, manos, é uma promoção especial, igual teve mês passado da Cyrix, agora da Ateris. Ela vale um pouco mais de R$15, tá ali 16 até R$17, uma Ateris testada em campo, beleza? Então, para só utilizar aqui o código amigo, você vai o valor que você quiser aí, quanto mais você depositar, melhor, claro. E lembrando que de $50 para cima tem um brinde especial aí de R$30 a R$50. E se depositar $200, $300, o brinde aumenta aí para $100, $1.000, chega até R$300, beleza? E, mano, simples, depositou aqui, vai tirar uma print pelo celular de preferência aqui do Payment History, beleza? Daqui do seu depósito, tudo aqui. Tirou uma print aqui do Payment History, você vai vir nesse formulário aqui que está aí no primeiro link da descrição. Vai preencher corretamente o formulário com todas as informações aqui. E as skins começam a liberar dia 26, já começam as entregas. Eu entrego mais ou menos 60 skins por dia. Qualquer dúvida, pode vir falar comigo no Discord. Eu tava meio oito, eu tava doente, né? Peguei corona, mas já tô melhor, já tô voltando. E, cara, você vai preencher com print que usou, link da sua Steam. Pra quem não sabe pegar, eu vou explicar. Vem aqui, ó, perfil. Clica com o direito. Link da sua Steam, beleza? Tem muita gente que não sabe pegar, por isso que eu tô explicando. Trade URL, inventário, proposta de trocas. Quem pode me enviar proposta de trocas? Trade URL, beleza? Não tiver Discord, não tem problema. Então, coloca, não tem. Seu e-mail é importante, beleza? Link da Twitch para receber os coins. É, data do depósito, super importante. Se alguém te indicou, você coloca, ou se você me conheceu pelo YouTube. É, lembrando, se tiver com trade ban, tem que avisar depois pra mim guardar seu brinde, beleza? Se você tiver ficado entre 200, quanto você depositou, você vai escolher aqui, brinde especial, link do seu perfil do CSGONET aqui, ó. Clica no seu nome, vai pegar o link aqui e vai colar aqui, beleza? Eu tô fazendo esse tutorial de como preencher, porque muita gente pede e não sabe como fazer isso. É isso, cara, depositou aí. Você pode depositar via boleto, transferência bancária, G2A. Cara, tá até com auxílio se você depositar aí. É, com skin também, skin de Dota, skin de CS, tem Bitcoin, aqui se você colocar aqui, por exemplo, $10, Bitcoin, cartão de crédito nacional pela G2A, beleza, EcoPay, ó, tem vários tipos aqui, ó, Ethereum, então você, WebMoney, você escolhe a gente que você quer depositar, cara, então é isso, guys, bora lá, aproveitar a promoção da Ateris, 200 primeiros, é isso. Bora lá, então. Fala aí, pessoal, beleza? Bem-vindo a mais vídeo, guys. Estou hoje mais um dia aqui na série da Maratona Testando Caixas. E hoje a caixa que vamos testar é a caixa da Shattered Web. E, mano, é o seguinte, deixa eu só abaixar um pouquinho o microfone aqui, que eu percebi que tá bem alto. E eu não quero que aconteça de ficar estourado pra vocês. Beleza? E, mano, bora lá. Série Testando Caixas aí, estamos Maratona Testando Caixas. Vai sair 50 caixas testadas aí do site aí. Caixas que normalmente o pessoal não gosta de abrir muito assim, porque não conhece, não vê ninguém abrindo, e eu vou testar essas caixas. E bora lá então, caixinha Shattered Web, eu vou abrir muitas delas aqui, e vamos ver como que tá. Ó, por enquanto tá dando prejuízo, pegamos uma skin vermelha de começo já, bem legal. Não que seja muito cara essa skin vermelha, mas é linda, né, cara? E nessa caixa aqui ela tem bastante skins bonitas, tipo a Art Wolf, a Hot Rod, Continente Breach, Decimator veio aqui, ó. E Decimator ela pode vir bem cara, pra falar a verdade, mas veio bem barata. Mano, o que eu quero, a Colony também pode vir bem cara. Da Colony pra frente aqui, praticamente é profit, paga a caixa. E algumas paga até mais, tipo a Stalker, a... É, viu? Essa daqui também paga, essa Neon Ply, eu não sabia, 5 dolinho. Aí provavelmente ela deve ter vindo também Star Trek e alguma coisa, cara, pra ter vindo tão cara. Lembrando a vocês, código amigo ativo, passou no começo do vídeo aí, mano, utilizem pra ganhar o brindezão. A Bloodshot é cara. Ela, veio veterano de guerra. Ela é bem cara, nova de fábrica, R$100 e poucos, cara. Ou é R$200 e poucos, não lembro agora. Vamos ver... Cara, essa caixa tá vindo bastante skin rosinha, roxa e vermelha, né, cara? Rosinha, vermelha, tá vindo bastante... Não tá tão ruim, mas tá dando prejuízo. 6 aí, ó. Veio a Bloodshot carinha, $10, profit. Lembrando que a gente começou com 250, tem que ter mais que isso no final pra ter sido profit, beleza? Embargo, esse embargo tem cara de ser cara. Não. Ó, veio uma Hot Rod, uma Bloodshot e uma Decimator. Tá. Opa! Uma Stalker de $33. Profit demais, cara. Isso paga... Sei lá, cara. Paga... Quase 16 caixas.
Neonfly, Bloodshot. 6, 5, 13, 90. Tá, deu ruim. Mais 4. 14. É. Tá. Foi um profit bom. Mano, mas eu não sei, cara. Sinceramente, essa MP7 aí. Não sei, essa MP7 acho que tá vindo certo. Pack nova de fábrica, cara. Não era pra ser tão cara. Tá. 7, 18. Beleza. Opa, o cara ganhou uma Edifier no upgrade. Vamos ver. Tá, agora. Nossa, essa abertura aqui é pra ripar, velho. Esse tipo de abertura aqui é pra ripar, ó. 2, 9. Perdemos 6 dólares. Uma Continent Breach pra gente, uma Stalker, não. 146, tá. 8, 12 dólares, veio uma Hot Rod de 10, porque senão era um prejuízo monstruoso, cara. Continent Breach. Isso foi um prejuízo monstruoso, sem dúvida. É, começou a dar ruim essa caixa, hein, guys. Não sei se a gente vai sair no profit nessa caixa. Será que vamos? Eu gostei, vou falar pra vocês, essa caixa pra mim ela é boa. É boa pra caramba. Mas pra quando você não vai abrir muito, tipo. Pode ver que no começo começou a dar bem bom pra mim. Ó, tá dando bom, é uma caixa boa. Eu recomendo abrir ela, mas não precisa abrir muitas também, igual eu tô fazendo, né, cara. E eu tô fazendo isso só pra testar. Não tem por que abrir tantas e tantas caixas. Vamos ver. 6 e 12, 3,70, 3,25, beleza, mais 4. Tá, beleza. Prejuízo, prejuízo. E, guys, eu vou gastar 200 dólares nela. Não vou gastar mais do que isso, porque fica um valor que é praticamente abrindo 100 dela, beleza? Vou deixar 50 dólares guardado aqui. E é como se a gente tivesse abrido 100 dela, beleza? Aqui ela é 2 dolinhos, 200, 100 caixinha. Opa, caiu o microfone. Vamos ver aqui quanto deu, velho. 200 dólares gasto, ganhamos exatamente 216. 99 caixas abertas, então foi profit. Então a caixa da Shattered. Caixa da Shattered Web está legal sim, dá pra abrir. Pode abrir aí, só não abre muita delas. Esse foi o texto da caixa Shattered Web. Quem gostou, deixa o like, se inscreva. Boa sorte aí no sorteiozinho. E, manos, quem puder deixar o like e se inscrever, agradeço a nós. Valeu!